Quero dar as boas-vindas a todos vocês aqui presentes. Todos irão participar de 6 jogos diferentes ao longo de 6 dias. Os que vencerem os 6 jogos irão receber um prêmio bem generoso em dinheiro. Todos vocês confiaram na gente e optaram por participar desse jogo de livre e espontânea vontade. Eu vou dar uma última chance. Podem ficar ou desistir. Quem tá no toque é ele. DJ Nescau. DJ Nescau. Batatinha frita, 1, 2, 3. Os jogadores vão poder avançar durante o tempo em que a boneca estiver dizendo batatinha frita, 1, 2, 3. Batatinha frita, 1, 2, 3. Jogador 3, 2, 4, eliminado. Solta o batida.